O noticiário é incessante sobre corrupção. Parece que todo mundo é bandido, desonesto, corrupto, mas a maioria somos nós, os honestos que não roubamos, não superfaturamos, pagamos os nossos impostos. Agora, como fazer com que essa ética básica ganhe força suficiente para atacar a corrupção na raiz? Por que, que alguns de nós são honestos e outros não? A gente vai começar a pergunta ao nosso convidado de hoje, o filósofo, o educador, Mário Sérgio Cortella. Mas antes tem uma questão inicial, né? Tipo, beabá. Eu adorava aquela, aquela a, a editora brasiliense que vinha com aqueles exemplos. O, o que, que é ética? O, é é? é. é, é. o que é ética, professor? A ética é o conjunto de valores e princípios que a gente usa para decidir nossa conduta. A vida, como nós somos livres, nos coloca três perguntas: quero, posso, devo. Há coisas que eu quero, mas não posso, coisas que eu posso, mas não devo, coisas que eu devo, mas não quero. Como é que é? Isso significa <laughs> Tem que, anotar que a, a frase. ética, olha só, a ética são os meus princípios uhum. para decidir se aquilo que eu quero é aquilo que eu posso e aquilo que eu devo. Há pessoas que porque querem e podem, acham que devem. Há coisas que eu posso, mas não devo. É lógico. Por isso a ética é acima de tudo escolha. Quando você pergunta na abertura do programa, por que, que algumas pessoas são de um modo e outras são de outro, porque elas fazem escolhas diferentes. Nessa hora, só para te dar um exemplo, eu não acho que a ocasião faz o ladrão. A ocasião Adoro, apenas o revela. É verdade, a decisão é verdade. de ser ladrão ou não é a anterior à ocasião. Uhum. Milhares de pessoas, todos os dias no nosso país, se deparam com a ocasião do deslize e não deslizam. Pagam a conta, têm dificuldade, sofrem privação, mas não degeneram. Nessa hora, ética é escolha. Eu posso escolher na vida o malefício ou o benefício. Você sabe disso. Nós somos capazes de sermos anjos ou demônios. Uhum. Eu sou capaz, por exemplo, quando eu era criança, de ir na escola. Meu irmão vinha correndo e eu o ajudava. Mas também eu mesmo era capaz, quando ele passava correndo ao meu lado, colocar o pé para ele tropeçar. Claro. Eu sou capaz de dizer para minha mulher que eu a amo, mas sou capaz também de pegá-la firme numa coisa que eu sei que eu vou machucá-la. Uhum. Por isso é escolha, sempre é escolha. Por isso ética não é cosmética. É ética não é uma coisa que a gente usa de fachada uhum. e que possa ir degradando Sim. no nosso dia a dia. Ah, é possível. É possível acabar com a corrupção? Essa é sempre a questão. jamais. A corrupção não tem fim porque ela exige algo. Para terminar, é preciso que acabe a liberdade humana. A corrupção é uma possibilidade, ela não é uma obrigatoriedade. Uma sociedade pode cercar tudo que limite que a liberdade seja mal usada, mas ela, para terminar, Teria que extinguir a liberdade humana. Mas nós claro, somos a, gente, livres... a, gente, a gente não tem como ter, A gente não tem como ter um mundo de bonzinhos. Isso não existe. Desde que o mundo é mundo, existe a corrupção, existem as pessoas que optam. Só porque, Mônica, nós somos livres. Se nós não fôssemos livres, aí sim, eu poderia ser alguém que faria coisas que não queria fazer. Mas a nossa liberdade permite a degeneração. A moral, antes... então, seria a et... botar a ética em prática? Então, a ética é a teoria sobre a conduta, a moral é a prática. Vou dar um exemplo concreto. Eu tenho um princípio ético, provavelmente vocês também. O que não é meu, não é meu. Isso é um princípio ético, isso é teoria. Na hora que terminar o programa, estou eu saindo daqui, você esquece um livro. Pegar o livro ou guardar para mim é uma atitude moral, uhum. o princípio uhum. é teórico. O que não é meu, não é meu. O ato moral é a prática de devolver Sim. o livro uhum. ou ficar com ele. Mas, Cortella, Agora... você, fala que, você fala que você não acredita que a ocasião faz o ladrão. Você não acha que o poder corrompe? Tem uma cena clássica no filme iraniano chamado Salve o Sim. Cinema, você conhece? Sim. Que você coloca um ator para mandar nos outros. Imediatamente ele se torna um tirano. Então, se você observa, eu fui gestor público, fui secretário de educação na cidade de São Paulo. Portanto, eu participei do poder mais diretamente. O poder te seduz a corrupção, mas ele não te obriga a ser corrupto. Aham. Eu participei de uma gestão que é um onde não havia Brasil, essa corrupção. A gente falar isso, né? Eu participei de uma atividade em que, eu, embora várias vezes tenha sido tentado e às vezes tenha me tentado a admitir algum deslize, não o fiz. O que significa que o poder não corrompe obrigatoriamente. Ele cria Sim, uma circunstância gente. em que eu possa fazer a escolha, porque há uma facilitação. Agora, mas não é obrigado a fazê-lo. Só Faça só um sua pergunta. É... A gente uh, pressupõe que a igualdade esteja envolvida na ética. Né? A ética tem um grande componente para ela funcionar de tem que ter igualdade, né? Para todo mundo ter o mesmo tipo de ética, todo mundo ter o mesmo tipo de moral, os mesmos valores. Só que será que a nossa desigualdade, que é gritante, não é ela que também é um dos maiores motores da nossa corrupção? Uma parcela, por exemplo, é o seguinte, não existe uma ética universal. Não existe ética individual também. A ética é sempre de uma comunidade, de um grupo, de uma sociedade. Não existe ética individual, existe moral individual, porque a moral é a prática. Os princípios são partilhados. Nesta hora, Bárbara, a ética universal mais próxima que nós chegamos foi a Declaração dos Direitos Humanos de 1948. Uhum. Mas não temos. Se você observar, a desigualdade econômico-social ela pode favorecer circunstâncias em que a pessoa seria impelida para poder ficar numa condição melhor ao delito. Mas não é assim. Ah, eu discordo. Nós temos, por exemplo, a pobreza como não sendo motora né, de fratura ética. Há muita gente que é absolutamente decente, vamos usar hum. a palavra antiga. É pobre, mas é limpinho. Uhum. É, mas eu não estou falando tem de, gente... de pobreza, eu estou falando da desigualdade, desigualdade da injustiça. De então, é que da a desigualdade ela é econômica, social. É. Né, Porque... E nessa hora, você pode ter sim, agora não haverá possibilidade, não me entender, de uma sociedade onde você tem uma completa igualdade e o ato seja absolutamente unânime, porque nós não somos autômatos. Mas você não acha que claro. ética e moral são, são uma construção também? Sim, porque claro. o Contardo escreveu semana passada na Folha, você leu? Sim. Falando que ele achava que não dava para justificar um delito por conta da pobreza. E se uma pessoa não teve absolutamente nada na vida, se com 10 anos ela foi abandonada, ela não tinha o que comer, ela não estudou, se ela tinha uma dor, ela não tinha um remédio, essa pessoa, ela, ela tem instrumentos para decidir? O que o descreve, escreve, contrário que é ligado, escreve sempre muito bem, é que a pobreza pode explicar, mas ela não pode justificar. Justificar, Maria, você sabe, significa tornar justo. Eu sei que um menino que mete uma faca na Lagoa Rodrigo de Freitas para tomar o relógio de alguém, eu posso explicar. A ideia dele ter a necessidade de querer ter dinheiro para atender o consumo, mas eu não posso justificar. Não é justo que ele faça mas isso. Mas não é justo, mas isso não é retórico, se justificar e explicar porque. Porque o que é justo é aquilo que a gente entende como correto. A explicação é a capacidade de dar racionalidade a uma situação. Eu até entendo o que você fala. Alguém que foi privado de todos os bens e meios de vida, de afeto, de condição econômica, ele tem uma possibilidade maior de romper aquilo é. que é a norma de convivência do que um outro, mas ele não é obrigado a fazê-lo.